Felicidade não se compra. Eu tô me sentindo muito feliz. Um casarão que a senhora tem, eu tô muito feliz. E Graziella sofre as consequências. Nunca minha doença, tia, é infelicidade. Mas Fátima não deixará aqui ninguém. Você acha certo uma moça decente ficar na rua até essa hora? Ainda mais acompanhada por um pilantra como este que te trouxe pra cá. Cruze seu caminho. Espere, eu só quero dizer umas verdades pra esse aqui. Esmeralda, hoje, 3 da tarde, no SBT. Convencer a Esmeralda de que esse filho é meu. Não aconteceu nada naquela noite. Mas a Esmeralda pensa que sim, e ela jamais saberá a verdade. Não tenha tanta certeza, Dr. Novo. Esmeralda, hoje, 3 da tarde, no SBT.